Bom dia, pessoal. Aqui é o Pós um Plantio, com a graça de Deus, porque Deus nos fortalece sempre, pessoal. Hoje, pessoal, estou com mais uma super dica para vocês. Hoje nós vamos estar ensinando vocês a fazer torrões de frutíferas, gente. O que é torrão de frutífero, gente? Quando você compra uma árvore frutífera, ela vem dentro daquele saco adaptado para o plantio. Quando você comprar, você só faz rasgar e aplantar, e nada de chororô, nada de mole. Nós vamos estar ensinando a vocês a fazer esse procedimento, que é esse vaso aqui, ó, gente, ó. Como vocês estão vendo, nós vamos estar ensinando a vocês a fazer, para você estar plantando. Como vocês estão vendo, tem um pé de kiwi aqui dentro. Nós vamos estar ensinando a vocês a fazer esse saco. Aí você escolhe também o que você quer, se você quer que fique grande. Tá passando passo a passo, vários amigos pediu, faz esse vídeo, posta tudinho, tá ensinando isso aí, gente. Você pode reciclar aquele saco que vem do supermercado, você faz milhares desse vaso aqui e não vai gastar dinheiro com bobagem. Então o vídeo é bom, quer aprender, vem comigo, deixa de chororô, mais mamar e enrolação, vem comigo que o vídeo é bom. Então vamos lá, gente. Como vocês estão vendo aí, nós estamos aí com todos os materiais aí necessários aí, que precisar. Vocês estão vendo, a gente precisa de uma fita durex, uma tesoura. Pode ser qualquer cor. Eu não faço questão, estou usando a transparente. Se você quiser que nossos vasos fiquem com uma cor só, você pode estar utilizando uma fita marrom, uma fita preta. Eu não faço questão. Vocês estão vendo, são bastante resistente, tá? Eles não raiam, ó. Então, muito simples. Depois a gente faça essa ideia. Então vai deixando meu joinha aí, que eu mereço. Sei que tem muitos amigos aí que gostam de mim aí, sempre tá me ajudando aí, deixando um joinha, comentário, compartilhando meus vídeos. Quer dizer aí que você é muito especial, gente. Só tenho a agradecer a vocês, o canal aí tá crescendo, por causa dessas pessoas aí que gostam de mim. Então, que Deus abençoe vocês cada dia mais. E vamos correr. Vocês estão vendo aí? Vocês estão vendo? Você pode estar plantando o que você quiser aqui, hein? Você pode estar plantando kiwi, morango, frutíferas, alface, o que você imaginar, gente. Esse daqui é a melhor reciclagem, o vídeo de reciclagem sobre vasos recicláveis que você está vendo. Vaso feito através de sacos, plástico, que você utiliza aí no mercado. Você vai no mercado e você faz sua feira, vários sacos. Assim, ó. Um saco desse, nós produzimos um desse. Vários sacos, tudo bem aqui a gente faz vaso. O que nós podemos estar fazendo? Nós vamos precisar de um cano. Se você quiser fazer mais fino, você mais fino. Se você quiser fazer mais grosso, você faz mais grosso. A escolha é o do cliente. Então, como vocês estão vendo, nós estamos todos prontos para nós estar utilizando aí. Você pode fazer o tamanho que você quiser. Vocês estão vendo? Tem um aqui grandão de teste. Ele ainda não está terminado. Falta fazer a borda aqui com a tesoura. Vai ficar pronto. Vou fazer agora aqui com vocês. Estamos que fazer aqui. Nós fazemos assim. E depois nós cortamos aqui, ó. Já está pronto. Vocês estão vendo? Se sair um pouco troncho, olha, sair um pouco troncho assim, você vem e ajeita. Entendendo? Pronto. Já terminamos. Vamos agora dar início ao nosso projeto. Como vocês estão vendo, vamos com esse saco aqui. Nós vamos estar fazendo com ele. Vocês vão precisar do cano. O que vocês vão fazer com o cano? Vocês vão prender o cano no seu joelho aí, onde você quiser. E você vai fazer assim, ó. Você vai esticar. Você vai
que caindo, ó. Todos caindo bem abençoado. Você vai pegar a fita aqui, ó. Aqui você vai enrolar a fita, ó. Enrolou a fita, acabou. Você pode colocar, ó, agora e finalizar. O fundo agora, como é que nós fazemos? Nós pegamos a fita e nós fazemos assim, ó. Já furou, faz do outro lado também agora assim, ó. Furou. Faz agora do outro lado e botamos de novo. Faz do outro lado de novo aqui, ó. Pronto, isso aqui, nosso vaso já está terminado. É o que você vai fazer agora. Você vai tirar, você vai prender e vai roscar ele aqui, ó. Justamente, você já enroscando ele assim, ó. Passando que ele vai soltando esse aqui. E vai vindo todinho. Soltando nosso amigo vaso. Deixa eu botar o cano aqui. Como vocês podem ver, temos mais outro vaso totalmente pronto. Para você plantar o que você quiser. Finalizar, nós podemos recortar aqui, como nós aprendemos no outro vaso. Ou você pode estar fazendo outro vaso. Se você for querer fazer outro vaso, é que você vai fazer. Você pode estar fazendo dois. Esse torinho no meio aqui. Como vocês vão ver agora. Torinho no meio. Aqui, ó. Faço, mereço meu joinha, deixa aí, compartilha aí. Tenho certeza que essa ideia vai ajudar você muito aí. E esse outro pedaço aqui, nós podemos fazer outro vaso. Como nós vamos fazer outro vaso? Nós vamos pegar o cano e rebotar ele de novo aqui dentro. Ó. Nós vamos estar botando ele de novo aqui, ó. Ó, botei ele de novo. Tá vendo o barulho aí? Ó. Assim, ó, fundo aqui, ó, esse saco. Vou pegar o resto do saco, botar aqui, ó. Assim, ó, fechar um fundo. Fechar um fundo. E pega a fita. Eu vou fazer um fundo com esse saco aqui, ó. Fechar um fundo aqui. E utiliza a fita. Tá perdido. Pega a fita. Só prendendo. E depois você sai. Passa aqui. Vamos para ver. Passa aqui. No fundo, eu falo uma coisa. Vou terminar aqui para ser rápido, vir não ficar demorando. Então, vem aqui, ó. Terminamos. Você puxou, ó.
Com um só virou dois. Tá vendo? A inteligência, o que é que faz? Você pode ver, ó, aquele fundo. A gente botou o resto do saco, partiu. Não ficou. Mas nós furamos. O que é que nós vamos fazer? Para nós furar. Pode pegar a ponta da tesoura, um garfo, qualquer coisa. Esquentar no isqueiro, no furo na sua casa. Encostar aqui, ó. Um furo só você faz no meio. Ele fura com uma beleza, fica bem bonito. Basta um só aqui no meio. Muito fácil, muito rápido, muito simples, não precisa fazer. Vocês podem ver, nós fizemos dois vasos, bem rápido, bem simples. Fui dar uma olhada agora, o vídeo já está ficando um pouco pronto. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Os que gostaram, que estavam pedindo esse vídeo, dá o joinha aí e é isso aí. Ó. Dá para vocês fazerem o que vocês quiserem. Tem bastante prato, pode plantar morango, o que você quiser. Você vai agradar com esses torrões aqui. Você pode utilizar, levar para qualquer canto, plantar uma muda aqui, dar de presente. Em vez de estar gastando, perdendo tempo com outras coisas aí, você pode estar reciclando esse saco velho que está aí na sua casa aí, perdendo tempo. Fazer essa maravilha aqui. Eu tenho um bocado aqui e pretendo fazer mais para plantar várias frutíferas que eu tenho ali. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Amanhã nós estaremos aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo programa, com mais uma próxima notificação para vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau, gente.